Formosura que nos agradasse, era rejeitado, o mais humilhado dentre os homens. Homem de dores, sabe o que é padecer, desprezado, dele não fizemos caso, ele levou sobre si as nossas dores, ele levou sobre si as nossas transgressões, e olhávamos para ele e pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali, mas foi por mim e por ti, por nós. Transpassado, moído pelas nossas iniquidades, oprimido, humilhado, não abriu a boca como um cordeiro. Seu castigo nos traz paz, suas chagas a cura, por suas pisaduras fomos sarado, e ele levou sobre si as nossas dores, e ele levou sobre si as nossas transgressões, e olhávamos para ele e pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali, mas foi por mim e por ti, por nós. Derramou seu sangue na alma da morte, fez oferta pelo pecado e se alegrou, porque ele nos viu. Somos frutos do seu penoso trabalho, somos sua paixão, sua satisfação. E ele levou sobre si as nossas dores. Ele levou sobre si. Oi? Acho que não. As nossas transgressões. Não. E quando olhávamos para ele, pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti. Foi por nós. Derramou sua alma ferida da morte,
fez oferta pelo nosso pecado e se alegrou, porque ele nos viu. Somos um fruto do seu penoso trabalho, somos sua poção, sua satisfação. Ele levou sobre si as nossas dores, ele levou sobre si as nossas transgressões. E quando olhávamos para ele, pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti, ele levou sobre si as nossas dores, ele levou sobre si as nossas transgressões. E olhávamos para ele, pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti, foi por nós. Foi ferido, traçado, moído pelas nossas iniquidades, oprimido, humilhado, não abriu a boca como um cordeiro. Seu castigo nos traz paz, suas chagas a cura, pelas suas pisaduras fomos sarados. Ele levou sobre si as nossas dores, e ele levou sobre si as nossas transgressões. Lá, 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 e quando olhávamos para ele, pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti, quando derramou sua alma na morte, fez oferta pelo e se alegrou, porque ele nos viu. Somos fruto do seu penoso trabalho, somos sua poção, sua satisfação. Ele levou sobre si as nossas dores, ele levou sobre si as nossas transgressões. E olhávamos para ele, pensávamos que eram seus próprios pecados que levavam ali. Mas foi por mim e por ti, foi por nós. Derramou sua alma ferida na morte. E se